Bom, rapaziada, antes do vídeo começar, se inscreva no canal, ative as notificações, curta, comenta e compartilhe bastante. Vou estar trazendo um vídeo aqui pra vocês, né? Hoje vocês vão estar assistindo, dia 2 de fevereiro, provavelmente, é o dia que esse vídeo está saindo. Mas esse vídeo está sendo gravado dia 29 do 1, às meia-noite 38. Tem uma série de vídeos aí que eu gravei, dia 28 barra dia 29, né? Que é a madrugada. Que, infelizmente, eu tô passando muito mal, tô com a voz muito ruim, então eu queria estar pedindo desculpa pra vocês. Logo, logo, indo outra sequência de vídeo, vou estar bem melhor. Então é isso, queria agradecer a compreensão de todos aí. O vídeo de hoje eu vou trazer para vocês os bastidores, né? Da pergunta aí feita da Copa do Mundo. Copa do Mundo é um assunto que não tá em alta agora, não, tá tão recente, mas eu achei bastante interessante aí, né? O Diogo Defante é muito engraçado aí. E com certeza todos concordam que essa foi a melhor pergunta da Copa do Mundo. Então, ele tá contando os bastidores dela, achei bastante interessante trazer para vocês. Então, fiquem com o vídeo, logo, logo volto para estar comentando sobre, tá bom? Então é isso. Irmão, você tá ligado, você tá causando aqui, né? Eu vi que você tá e Tu mete o acha? louco, e aparece sério, e aparece zoando, e fala do Richard. Você sabia que a parada do Richardson tava ao vivo? Não sabia, moleque, porque Mas você deu um fez tipo. caô no. Não, então, deu um caô no retorno, tá ligado? Porque, tipo assim, eu recebo o retorno do Kazé falando lá. Sim, você não tava nem ouvindo ele Eu não mais. tava ouvindo mais. E aí o moleque que tava na câmera falou assim, mano, qualquer coisa a gente faz gravado, porque o Richardson já tava ali esperando pra. Ele já tava dando entrevista pra uns jornalistas do meu lado. Sim. E aí o assessor deles foi maneirão comigo, falou assim, pô, vocês querem falar com o Richarlison? Eu falei, lógico. E que moleque foda, né? É, muita gente boa, mano. Muito pica ele. Aí eu falei, lógico. Aí ele, beleza, ele vai vir aqui. Aí, mano, meu coração. Porque Você era fica tipo, nervoso? pô, mano, muito, porque ali não é meu ambiente. Não tô acostumado. É um ambiente muito formal, tá ligado? Você A sente que a... zona mista ali é tipo, vários jornalistas sérios, assim, de Como é que a todo galera te lugar do olha? mundo. Ah, cara, eu tava com um bagulhinho na cabeça e tal, e já pensaram, provavelmente já imaginavam que eu era um presepeiro. Que Mas, tipo bagulho na assim, cabeça? o árabe, Ah, eu não sei qual é o nome disso tá. Você tava com a especificamente. paradinha dos árabes, tá? O Isso, paninho, o pá. paninho, O do mascote da Brasil. Copa. É. Inclusive tem uma história que eu ganhei um bagulho desse de um sheik, logo que eu cheguei, vou contar já já. Tá. Mas enfim, eu tava com esse bagulhinho na cabeça e aí eu falei. Aí eu olhei pro jornalista assim, muito sério, assim, entrando ao vivo, dando chamada dali. Eu falei, caralho, mano, que pica. Não vou meter minha E gracinha aí um aqui. ar-condicionado um pouco mais denso, um clima meio de trabalho sério. Eu falei, Sem meu Deus. gracinha. Estudamos para estar aqui. Isso, esse clima, mano. Estudamos pra estar aqui. E aí quando veio ele assim, ele olhou pra mim e já riu. Aí eu falei, perfeito. Ele já tá ligado. Porque é foda, né, mano? Vocês devem ter isso também. Tipo, a gente faz os vídeos pra internet e não sabe em quem tá chegando, Não né? sabe as pessoas Então, que tipo assim, alcançam, né? provavelmente o Richarlison já viu o vídeo meu, mas eu não nem imagino isso. Eu fico, tipo, saber Também. que o cara me conhece, tá ligado? Aí ele chegou, deu uma risadinha. Aí eu falei, aí eu ri também. Eu falei, ah, beleza, ele já sabe que eu posso falar uma groselha aqui. Ele já sabe que eu não sou normal. É. Só que aí eu falei, mano, eu tava muito na expectativa. Tipo, eu falo a minha gracinha ou eu mando primeiro um bagulho sério e depois mando a gracinha? Aí eu falei, vou mandar um bagulho sério primeiro, pra tipo, vir uma coisa normal, normal, normal e depois eu venho com a. Com Né? punch. É. Qual que foi a parada séria que você falou com ele? Cara, então eu não lembro exatamente, mas eu falei, e a expectativa? Vamos ganhar ou não vamos? Uma coisa meio Pergunta bem básica, normal. normal. E aí ele Generiquinha. entrou num. Ele entrou, eu vi, mano, a cara dele mudando. Ele entrou no modo. Sério. Jogador sério respondendo daquele jeito de jogador é Pra cumprir clássico. tabela. É, clássico, pra falar bem, falar. Sabe qual é? E aí ele meteu assim, não, que não sei o que, nananã, falamos com o professor, entrou naquela ali, eu não lembro exatamente o que ele falou. Aí eu Em falei, busca dos beleza, então toma pontos. aqui o pin do Cazé. Inclusive eu trouxe aqui os pinzinhos do Cazé. Isso aí tá uma febre, né? Tá uma No... febre, tá uma febre. Quem tá ganhando Na isso aqui seleção. tá fazendo gol. Moleque, ficou na minha bermuda lá, depois tu pega. Na bermudinha jeans. Vou trazer. Eu tenho uma gaita aqui também, ó, que eu comprei aqui. Daqui a pouco eu vou Você não toca tocar. a Você gaita? Você sabe toca? tocar a gaita? Toca. Não toca, não toca, não toca, não toca. Kit, não, calma. Com o coração batendo a mil, é bola na trave, Brasil. Nem sei se a música é assim. Caralho. Comprei a gaitinha e eu sei a do Chaves também, pra quando algum time perder.
É que essa gaita tem. Ela me fode, porque ela tem buraco embaixo e buraco em cima. E a minha gaita lá no Brasil, ela tem 10 casinhas sozinhas. Entendi. É única. Aí aqui pega. Pega pra cima, pra baixo. Não vou te explicar porque tu tem que fazer um cursinho pra entender. Mas não é igual a sua, né? Vai estudar um pouquinho. Estuda um pouquinho que tu vai. Caralho! Eu chorei ouvindo isso já. Eu já chorei. Acapulco, né? Já chorei ouvindo esse som, irmão. Tem outras músicas que eu sei que ao decorrer do papo a gente vai gastar sua... Você sentir vontade de... Não vai gastar seu repertório todo aqui. Tá. Mas enfim... E aí quando tu jogou a brincadeira da rolinha... Mano, tinha outros brasileiros lá? Repórteres brasileiros? Tinha um ouviram cara, isso? Tinha um cara que tava atrás de mim, que ele até pediu licença pra ele ficar ali também, mas eu não sei exatamente o que ele tava fazendo ali, porque eu tava muito ignorante. Ah, acharam aqui, ó. O pinzinho. Obrigado. Pra dar sorte nessa Copa, tá dando pra geral. Obrigado. Vamos, Cazé. Cazé tá dando pra geral? Não. Bota teu negocinho na cabeça pra ficar pronto pra fazer aquilo que a gente combinou. Aí se liga. Moleque, aí eu. Mano, eu fiquei muito nervoso. E aí, no finalzinho, eu entreguei o pinzinho pra ele. Falei, ó, pra você fazer gol. E outra coisa, aí eu mandei. Todo mundo conhece o Pombo, né? O Brasil tá conhecendo o Pombo. Mas e a rolinha? Tu vai mostrar pra minha? E eu fiquei muito orgulhoso que eu, mesmo nervoso, eu consegui falar minha. Porque era uma coisa que eu queria falar desse jeito. Ah, é? Você se preocupou? Eu tenho essa preocupação, mano. Tá ligado fora SUS? Sim. Eu fiquei muito preocupado pra falar colega. Eu tenho umas paradas, umas cisma muito sinistra. Tipo, tem como fazer carioca? De novo, colega? Eu queria falar assim. Só que eu fiquei nervoso também. Porque eu achei que, sei lá, alguém na fila ia querer me pegar de porrada, alguma coisa assim. Fora SUS. Que é muito forte, né? Tu falar um fora SUS. Ah, não, errei. Aí eu errei, viajei. Tem como fazer de novo? Aí eu não falei o colega, Não? Não. Você queria muito fazer o colega. Falei. Eu queria fazer. Moleque, tu acredita que eu saí bad vibe de lá? Eu tipo assim, não entreguei. Não entreguei o que eu queria. Não tá maneiro, juro, mano. Eu tenho uns bagulho específico, assim, ó. Detalhismo, bizarro, mano, isso. E é foda, né? Porque a galera que às vezes assiste e te vê, só imagina que tu é piroca, irmão. E não pensa que as tuas piroquices é pensado, irmão. É pensado nos mínimos detalhes. Porém, tem coisas que são de improviso, que são na loucura. Mas, assim, a maioria das coisas eu penso muito, mano. Até, tá ligado? Pô, rapaziada, então o vídeo é esse aí, né, dessa pergunta aí inusitada. Infelizmente o Brasil não saiu com essa e tudo mais, mas damos boas risadas aí com essas coberturas dos Defantes e tudo mais, da Cazé TV, também dos meninos aí do Podpá, né, no pós-copa e também durante a Copa, tiveram uma influência bastante grande aí. Então achei interessante ter trazido esse conteúdo para vocês. Se vocês gostaram, curta, deixa os comentários aí, vamos conversar sobre, deixa ideias de vídeos, tá bom? Que eu vou estar sempre interagindo com vocês. Compartilhe aí com família e amigos, se inscreva no canal e ative as notificações. Vídeo todos os dias. E por último, repetindo novamente no começo, desculpe pela voz e tudo mais, estou passando muito mal, mas estou fazendo de tudo para estar trazendo aqui para vocês vídeos, né? É isso, e até a próxima.